poema que eu escolhi para ler e intitula-se A Vida Tem Mil Cores. O dourado fica bem em qualquer lado, o branco e o preto também. O azul fica lindo no céu e o amarelo combina com a minha mãe. A minha sobrinha é cor-de-rosa. Eu sou verde e a minha irmã é vermelha. Há cores que não são tão bonitas. É o caso do cinzento e da cor da telha. O meu pai é azul. O meu cunhado é castanho. Para a minha irmã, eu serei sempre roxa. Não importa o meu tamanho. A vida tem 1000 cores. Cada uma para a sua ocasião. Todas nos fazem falta.